sorre de camblavar que nasce amando. O ramassuri de cumbrevar que nasce. Shalom, shalom, graça e paz. Shalom, pastora Emília, seja bem-vinda. Pode compartilhar para nós lá nos grupos. Sejam todos bem-vindos nessa tarde. Paz, irmã Alessandra. Deus abençoe, seja bem-vinda. Vão entrando. Pastor Clarindo Cruz, paz, seja bem-vindo. Vão entrando, vão compartilhando para nós. Este é o dia que o Senhor preparou para nós. Aleluia. Nós louvamos o nome do Eterno. Aleluia, bendito é o nome do Senhor, exaltado o nome dele. Estou aqui compartilhando num grupo também. Aleluia. Sejam bem-vindos, profeta Aline, seja bem-vinda. Profeta Lúcia, seja bem-vinda. Profeta Lucas, seja bem-vindo. Vão compartilhando para nós. Se vocês fazem parte de um grupo, pastora Elisete, seja bem-vinda. Vão entrando, vão compartilhando. Não estou conseguindo passar aqui no meu. Paz, profeta Lúcia. Seja bem-vinda em nome de Jesus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Movimentem para nós aí a live, compartilhem na página pessoal, se for possível. Se vocês quiserem nos ajudar a alcançar mais pessoas nessa tarde. Obrigada, irmã Alessandra, por compartilhar. Obrigada, pastora Emília, por compartilhar. Pastora Elisbeth Hope, seja bem-vinda. Shalom. Nos ajudem a movimentar essa live. Se alguém conseguir puxar para a minha página pessoal, também agradeço. Louvado seja Deus. Karen Trindade, seja bem-vinda. Deus abençoe. Vão entrando, vão glorificando o nome do Senhor, exaltando Ele. Obrigada, pastora Emília. Obrigadão aí pela força. Aleluia. Louvado seja Deus. Irmã Rejane, seja bem-vinda, Deus abençoe o Grande do Sul. O Grande do Sul está bem representado aqui nessa tarde. Louvado seja Deus por isso. Irmã Olívia Matilde, boa tarde, amada. Ali de Itapema, Santa Catarina, seja bem-vinda. Missionária Rose, de Guaramirim, seja bem-vinda. Louvado seja Deus. Compartilhem lá, irmão.
Irmã Verônica, seja bem-vinda. Deus abençoe sua vida. Aleluia. Uma tarde linda que o Senhor tem nos agraciado. Essa terça-feira, um feriado. Apóstola Carol e Túlio, sejam bem-vindos, no nome de Jesus. Aleluia. Feche os seus olhos agora. No nome de Jesus. Se conecte em espírito. Vamos aqui entrar nessa unidade, na presença do Pai. Vamos estar unidos. Aleluia. Pai, nós te agradecemos. Louvamos a ti, Pai, pelos feitos de tuas mãos. Engrandecemos ao Senhor pela tua bondade. O Senhor já tem para nós um ambiente pronto, um ambiente onde a tua presença habita, onde o teu poder se manifesta. Nós agradecemos pelo teu Espírito, te agradecemos também pela tua palavra, que é viva e eficaz. Agradecemos porque o Senhor Jesus está conosco. Te agradecemos por esse meio de comunicação, Pai. E também te agradeço pela vida de cada irmão que está conosco nesta tarde. Nós agora adentramos a tua presença através do teu Espírito e formamos esta unidade, Pai, que possamos compreender isso. Seja, entramos na tua presença a partir da unidade, onde o Senhor manifesta o teu poder, que possamos reverenciar, Pai, esse ambiente espiritual, uma sala virtual, mas ao mesmo tempo um ambiente espiritual onde o Senhor está conosco. Que possamos reverenciar esse ambiente. Guarda-nos, Senhor, protege-nos. E nós queremos declarar um ambiente de cura, um ambiente de restauração, um ambiente de liberdade, um ambiente onde a ação do teu Espírito flui livremente. Queremos dizer, Pai, que o Senhor tem liberdade para curar, para salvar, para restaurar. O Senhor tem liberdade para se manifestar em nosso meio, Pai. Ativa os nossos sentidos espirituais, que nós estejamos totalmente ativados na dimensão profética, com a nossa mente e o nosso coração totalmente voltado a Ti, Pai. No nome de Jesus, que a tua palavra venha encontrar corações sedentos a ouvi-la, mas também para recebê-la, Pai. No nome de Jesus. Amém. Aleluia. Pastora Vera, Rio Grande do Sul, seja bem-vinda. Pastor Edvan e Pastora Neca, do Rio Grande do Sul, também. Sejam bem-vindos, querido. Deus abençoe vocês. Se vocês quiserem compartilhar a live, vocês têm a liberdade. Pode compartilhar no grupo, na página da igreja, na página pessoal de vocês. E vamos permitir que o Evangelho de Cristo venha nessa tarde trazer edificação para muitos que precisam. Aleluia! No mundo as pessoas têm aflição, mas nós estamos no ambiente de reino, nós estamos num ambiente onde a presença do Pai, ela se manifesta. E aqui nós temos paz. Um ambiente de paz, um ambiente de restauração, um ambiente de libertação, um ambiente onde você é instruído pelo Espírito Santo. O Espírito do nosso Pai fala através da palavra dele, também através da ação poderosa. Aleluia.
profeta Vinícius, Shalom. Elizabeth Brenda, Shalom, amada, seja bem-vinda. Vocês são bem-vindos. Pastor Gilmar Santos, seja bem-vindo. Nós temos aqui, né, uma unidade de ministros, filhos de Deus. Nós louvamos ao Pai pela sua vida. Vamos crescer juntos. Permaneçam na intercessão por esse momento. Permaneçam em espírito. Aleluia. Existem intenções contrárias, mas nosso Deus é maior. Ele se levanta para aniquilar todo mal. Aleluia. O Ramassou de Candaramassou de Candarabahai. Abre a palavra. Nós vamos hoje estar falando um pouquinho sobre a força do perdão. Algo que a igreja precisa compreender, algo que Jesus veio ativar sobre a terra. E nós falamos ativar numa compreensão profética. Porque se nós tivéssemos compreendido a obra de Cristo na sua totalidade, nós estaríamos mais longe, vivendo a nossa espiritualidade de forma completa, talvez. Evangelho de João, capítulo de número 1, versículo 29. Repetindo, nós vamos falar um pouco sobre o perdão, a força do perdão. Aleluia. Amados, fiquem atentos durante a live. Fiquem atentos às movimentações do Espírito Santo na sua vida, na sua família. Fique atento às liberações que o Espírito Santo vai fazer. Missionária Neia Oliveira, seja bem-vinda. Profeta Rainer Duarte, seja bem-vindo. No nome de Jesus, a paz do Senhor. João, capítulo de número 1, versículo 29. Esse texto, ele faz parte do momento em que João Batista olha para Jesus e ali identifica o chamado e faz uma declaração reveladora. João Batista, como aquele que estava ali no Jordão para batizar, e João batizava para o arrependimento. Amados, eu não me canso de falar sobre esta palavra porque eu vejo uma urgência nela. Eu vejo uma necessidade presente sobre o entendimento do que é arrependimento. Eu costumo dizer que arrependimento se tornou uma palavra estranha na igreja, mas no original arrependimento significa mudança de mente e consequentemente mudança de atitude, da mesma maneira que conversão traz a mesma direção. Nós precisamos compreender que para que haja mudança na nossa vida, é preciso que haja mudança de mente, mudança de entendimento, mudança de atitude. O Evangelho, muitas vezes, ele resume ao fato de alguém sair do mundo Egito e ir para uma denominação, às vezes, babilônica. E a pessoa acha que por ela estar na igreja está tudo perfeito. Só que nós entendemos pela espiritualidade que a nossa vida, quando nós realmente aceitamos a Cristo, quando nós estamos conectados com Cristo, quando nós realmente estamos vivendo o reino de Deus, isso vai ser manifesto por conta do resultado que vai apresentar na nossa vida. Então, logo, o Evangelho não é apenas aquilo que nós falamos de uma declaração de boca, por mais que confessar Jesus com a boca tenha o seu lugar, tenha o seu propósito, mas o Evangelho vai trazer resultados. O Evangelho de Cristo, ele traz mudança.
visível. Não é apenas o fato de trocar as vestimentas ou o porte externo, mas vai trazer sim resultado nas suas emoções, na sua maneira de viver. Evangelho é um estilo de vida. Reino de Deus é um estilo de vida. Eu costumo dizer que a vida é espiritual e a espiritualidade ela é funcional. Ela é um estilo de vida que traz resultado. Aleluia! E aqui nós vemos algo poderoso. Jesus ele estava ali indo para ser batizado. E João Batista, seu primo, que antecedeu o ministério de Jesus como aquele que veio preparar o caminho, ele olha para Jesus ali e ele descreve esta frase que ficou registrada no Evangelho de João, no capítulo 1, no versículo 29, que dizia assim: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amados, que essa frase venha ficar no teu subconsciente, que o Espírito Santo ative ela agora no teu subconsciente. Jesus é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando nós compreendemos que Jesus, ele tirou, porque João Batista, ele falou aqui num tempo presente e contínuo, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Numa outra live, eu entrei nesse assunto, mas não discorri de forma completa. A partir do momento que nós entendermos que o poder de Jesus, a unção do Espírito Santo e a ação do Espírito Santo, ela é liberada, ela é ativada dentro de nós, exatamente para desativar o pecado. Nós falávamos que pecado tem a ver com natureza, tem a ver com DNA. E nós estamos aí há mais de 2000 anos em que Jesus ele veio como um espírito vivificante e nos concedeu o dom do Espírito Santo. E muitas vezes as pessoas elas não conseguem deixar o seu pecado ou muitas vezes não conseguem nem receber o perdão. Amado, perdão é algo que Deus já concedeu para todo ser humano de forma gratuita. Nós precisamos apenas receber esse presente e deixar que o Espírito Santo, na forma de um dom, venha habitar dentro de nós. Da mesma maneira que pecado é uma natureza, santidade também é uma natureza. Então não se trata de você ficar lutando contra o pecado. Não se trata de você viver embaixo de um sentimento de culpa. Se trata de você permitir que o Espírito Santo mude a sua natureza. Porque a iniquidade, ela está no DNA do ser humano. A Bíblia diz que pelo pecado, por um homem entrou o pecado no mundo. Por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado entrou a morte. Assim também a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Mas a palavra também diz que o dom da ofensa não é maior do que o dom da vida. Porque em Adão todos morreram, mas em Cristo todos são vivificados. Nós precisamos compreender essa transição aqui. Porque por mais que em Adão todos nós fomos feitos alma vivente, em Cristo há uma transição, aonde a Bíblia diz que nós nos tornamos espíritos vivificantes. E isso acontece através do novo nascimento.
É por isso que Jesus ele fala ali em João capítulo 3, que quem não nascer da água e do Espírito não pode ver o reino de Deus. Aí ele olha para Nicodemos e diz: Nicodemos, é necessário que você nasça de novo. Logo, uma vida de santidade não é porque você se esforçou para vencer o pecado. Foi porque o Senhor Jesus, através do Espírito Santo, ativou em você uma nova natureza. Compreenda que a obra de Cristo ela veio para transicionar o seu DNA, para mudar os códigos genéticos. A natureza do pecado tem a ver com genética. Agora, a natureza de santidade, ela tem a ver também com a genética, onde o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Isso está lá nas cartas de João. O sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Aleluia. Oh, glória. Amado, que você venha compreender o poder que há no sangue de Jesus. Que esse sangue venha entrar na sua corrente sanguínea. Venha tocar do alto da cabeça a planta dos pés, arrancando os códigos de iniquidade, mudando a sua natureza, transformando o teu coração. A promessa do Pai ela é tão profunda que ele diz assim: eis que eu vos arranco o coração de carne, eu vos arranco o coração de pedra e eu vos dou um coração novo e nele eu escrevo, aleluia, no seu entendimento a minha lei. Nesse tempo o Pai não está escrevendo em tábuas de pedra, nesse tempo o Pai não está escrevendo apenas no papel. Quando o Senhor vem e faz essa reconfiguração ao estado original, que é isso que Jesus veio fazer em nós, nos tirar de uma condição de pecador, nos tirar de uma condição de alma caída, para nos transformar em espírito vivificante, uma mudança de natureza, ele está nos reconfigurando ao estado original, antes do Éden. Você pode dizer assim: apóstola, mas todos pecamos. Mas o pecado já não tem mais domínio sobre nós. É por isso que João ele diz assim: filhinhos, aquele que nasceu de novo não vive pecando, mas se alguém pecar, tem advogado junto ao Pai. O propósito desta palavra é desativar. Eu sei que muitas pessoas já servem a Deus com o coração, mas ainda tem dentro da sua mente alguns códigos que precisam ser arrancados. Eu libero sobre a tua vida nessa tarde esta palavra que João Batista ele declarou, dizendo: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aleluia. Amados, vamos abrir o nosso entendimento em relação ao amor do Pai. Porque João Batista, nesta frase, ele não está dizendo apenas que Jesus ele vem para tirar o pecado da igreja ou de uma classe de pessoas. João Batista não está discorrendo dizendo assim, ó, que Jesus ele veio para escolher alguns e por excelência privilegiar essas pessoas. João Batista está dizendo assim: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O que isso significa? Voltando um pouco, recapitulando a obra de Jesus. Lá na cruz, antes de Jesus entregar o Espírito ao Pai, ele bradou dizendo: está consumado, está pronto, tetelestai, está feito. Eu concluí a obra qual me enviaste a fazer. A obra de Jesus Cristo foi trazer expiação sobre a terra. A obra de Jesus foi trazer salvação sobre a terra. A obra de Jesus foi trazer restauração sobre a terra.
No mundo espiritual está tudo pronto, está tudo concluído. A nossa Paulo, como escaparemos nós se não atentarmos para tão grande salvação? Agora a palavra também diz que o povo perece por falta de conhecimento. O evangelho tem sido roubado da mente das pessoas. Porque existe muita acusação, até mesmo dentro da igreja. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aqui está uma palavra de uma ativação contínua. Aquilo que Jesus ativou no mundo espiritual está disponível em todos os tempos, em todas as épocas. O perdão está ativado. Alamácia, manto, cobadabassou. Nós gostamos de falar sobre ativação, nós que temos essa linguagem profética. E aqui nós falamos aos profetas, nós falamos aos pastores, nós falamos aos apóstolos. Existe uma palavra de ativação, existe uma palavra ativa no mundo espiritual. Essa palavra descrita por João Batista e depois reafirmada pelo próprio Cristo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Esta palavra está ali ativada e acessível a toda a pessoa, a todos os seres humanos. A maior força, depois do amor, para desativar o ódio, para desativar a raiz da amargura. Amado, não é você chegar na cabeça de alguém e expulsar o demônio. A maior força, o maior poder para você desativar o mal é o perdão. A maior força para você desativar o ódio é o perdão. A maior força para você desativar a raiz de amargura, a ofensa, é o perdão. É por isso que Jesus ele fala para nós perdoarmos até mesmo os nossos inimigos. O perdão ele é libertador. Existe uma palavra que Jesus ele traz para nós um exemplo de como nós devemos agir. E a força que existe no perdão até mesmo para a libertação e para a cura. Existem muitas pessoas que não são curadas de enfermidade porque elas ainda carregam dentro do coração a falta de perdoar. Muitas vezes não perdoam a si mesmo e muitas vezes não perdoam as outras pessoas. Existem muitas enfermidades que são decorrentes de raiz de amargura, de um coração ofendido, de um coração que não sabe liberar perdão. E normalmente quando a pessoa ela não sabe liberar perdão, é porque também ela não sabe receber perdão. O próprio Pai Nosso, Jesus, ele nos orienta que nós devemos perdoar a quem nos ofendeu. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. João, melhor dizendo, Lucas 5, do verso 17 ao 26, vocês vão ver aqui Jesus libertando e Jesus curando a partir da liberação do perdão. Vou fazer essa leitura. Evangelho de Lucas, capítulo 5, verso 17 a seguir, diz assim: e aconteceu que num daqueles dias estava ensinando e estava ali assentado fariseus e doutores da lei, como sempre. Jesus ensinando, manifestando perdão, manifestando cura, manifestando libertação. E os fariseus e doutores da lei assentados, procurando um momento para pegar ele. Esse quadro não mudou, os fariseus e doutores ainda continuam assentados, ouvindo as pessoas que estão ministrando e que estão ensinando a respeito do reino de Deus.
O reino de Deus é uma realidade espiritual disponível desde o tempo em que Cristo esteve na Terra. Jesus, ele não veio inaugurar uma religião. Jesus não veio inaugurar uma denominação religiosa. Jesus veio à Terra para inaugurar o reino de Deus, um reino espiritual. É a primeira fase da manifestação. Hoje nós temos o reino dentro de nós. E o reino de Deus, ele é acessível na esfera espiritual. Isso é a preparação para que o rei venha fisicamente. Então, quem está aguardando o rei Jesus vir fisicamente, primeiramente você tem que entrar nessa dimensão espiritual. O reino está dentro de você. E aconteceu que num daqueles dias estavam ensinando e estava ali assentado fariseus e doutores da lei, que tinham vindo de todas as aldeias da Galiléia, da Judéia, de Jerusalém, e a virtude do Senhor estava ali para curar. Aleluia! Existe uma versão que diz assim: e o poder de Deus estava ali para curar. Amado, num ambiente onde é ensinado sobre o reino de Deus, durante o ensino, o poder de Deus já está ali ativo para curar, para libertar. Saiba que você está aí me ouvindo nesse momento, mas o Espírito Santo está agindo, está libertando, está curando através do ensino. Nesse momento que você está aí ouvindo sobre perdão, existem pessoas que estão sendo libertas, libertas de opressão, libertas de acusação. Aleluia! Pessoas que vêm carregando um fardo, um peso. Jesus, ele diz: o meu fardo é suave. Aleluia! O meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Jesus tem um descanso para você nessa tarde. Aramassou, decandaramassou, o poder de Deus, a virtude do Espírito Santo, está aqui para curar, para libertar, para sarar as enfermidades. E eis que uns homens transportaram numa cama um homem que estava paralítico e procuravam fazê-lo entrar e pô-lo diante dele. Alguém agindo para receber a cura. E não achando por onde o pudesse levar, por causa da multidão, subiram ao telhado. E por entre as telhas o baixaram com a cama até o meio diante de Jesus. Aqui está um paralítico sendo introduzido à presença de Jesus. E vendo ele a fé deles, disse-lhe: homem, os teus pecados são perdoados. Aleluia. Irmãos, preste atenção nessa palavra. Um homem paralítico é introduzido diante de Jesus, rompeu a multidão, carregado sobre uma maca, desceram ele através do telhado. Olha como as pessoas se moviam para receber cura. Havia uma ação gerada pela fé. Eu quero dizer para você algo: em todo ambiente que existe fé, há cura, há restauração. Como na live anterior, nós estamos aí à beira de um grande avivamento. Mas para que esse avivamento se manifeste, primeiramente nós temos que ativar fé nas pessoas. De que maneira que nós vamos ativar fé nas pessoas? A fé vem por ouvir a palavra de Deus. Quando você fala de milagres, quando você vibra em milagres, quando você declara milagres, quando você vê milagres, quando você fala de Jesus,
a fé das pessoas são ativadas. E no ambiente de fé, os milagres acontecem instantaneamente. Apenas por estar num ambiente de fé. A fé é um poder. A fé é uma essência. A fé é uma conexão que traz a realidade, uma dimensão espiritual que já está pronta e acessível a todos. O homem estava paralítico. É introduzido diante de Jesus. E Jesus, sabendo a causa da enfermidade, Jesus, ele olha para aquele homem e diz: perdoados são os seus pecados. Jesus sabia que aquele homem estava enfermo, estava numa condição de paralítico. Por quê? Porque dentro dele havia ofensas, dentro dele havia um coração que precisava receber perdão. Dentro dele podia ali abrigar espíritos que o aprisionava em meio ao pecado. Porque muitas enfermidades, elas são, na verdade, falta de recebimento de perdão. Uma pessoa que sofre uma ofensa e guarda esse veneno dentro de si, a ira, o sentimento de revolta, o sentimento de ofensa, o sentimento de vingança, essa pessoa, ela está tomando veneno e querendo que outra pessoa morra. E muitas vezes, quando nós somos ofendidos, nós agimos dessa maneira: não vou perdoar o fulano. Na verdade, as duas pessoas ficam presas. Mas às vezes, quem não libera o perdão está mais preso ainda. Porque a outra pessoa muitas vezes pode ter feito erro. E pode estar com o coração resolvido diante do Pai, se ela pediu perdão. É por isso que a palavra do Senhor diz que quando nós tivermos algo contra o nosso irmão, ou quando nós soubermos que o nosso irmão tem algo contra nós, nós devemos ir e reconciliar. Não devemos nem dormir com o sentimento de ofensa. Não devemos nem dormir com o sentimento, com o coração pesado por falta de liberação de perdão. O salmista, ele diz que enquanto ele escondeu o pecado, enquanto me calei, o pecado fez com que os ossos dele apodrecessem. Ele está falando numa linguagem muito forte. O pecado, ele pode trazer um resultado para o corpo físico, para as emoções. Ele pode trazer um cativeiro emocional sem medida. É por isso que quando Pedro falou com Jesus a respeito do perdão, perguntando quantas vezes nós devemos perdoar no dia, Jesus falou 70 vezes 7. Numa linguagem profética, não tem limite para você perdoar. Perdoa todas as vezes que te ofenderem. E perdoa o mais rápido possível. A pastora Elisete, ela está falando ali: eu recebi a cura após ir até a pessoa e liberar perdão. Uma das maiores dificuldades, eu acompanhei esse processo na vida da pastora Elisete. Ela recebeu a cura após ela ter ido e liberado perdão. Uma das grandes dificuldades para nós, ministros, até mesmo na libertação de cativeiros, aqui vai uma chave para quem ministra cura, para quem ministra libertação. Muitas vezes as pessoas não são libertas de vícios, não são libertas de pecados, por conta que elas próprias não conseguem receber o perdão. No exato momento em que você recebeu o perdão de Cristo sobre uma situação, amado, se você realmente recebeu o perdão, você é liberto instantaneamente. Aleluia!
Enfermos são curados instantaneamente quando liberam perdão. E às vezes, perdoar a si mesmo. Entenda que o perdão está ativo. Aleluia. Há uma manifestação poderosa agora da unção do Espírito Santo. E o Pai diz que por meio desta palavra pessoas estão sendo libertas de traumas da infância. Eu vejo um menino. Só que esse menino já não é mais menino. Só que eu estou vendo você quando você era ainda uma criança. Aleluia. E eu vejo um homem batendo em você. Era teu pai. E isso causou em você um trauma. E você se fechou nesse trauma. Hoje você não consegue romper em algumas coisas, você até quer. Você tem dificuldade para receber amor, você tem dificuldade para perdoar e para ser perdoado, porque a sua mente está presa a esse fato. Mas o Espírito Santo, o Espírito Santo está agora ministrando na sua mente e arrancando esse trauma, arrancando esse cativeiro. Foi para a liberdade que Cristo te libertou. Hoje você já é um homem, hoje você já é um adulto. E Cristo te visita nessa tarde e dizendo: você é livre. Receba o perdão. Perdoe seu pai. Perdoe o seu pai. Perdoe o seu pai. E o Senhor está dizendo assim: que o teu pai nem vivo mais está. Mas esse sentimento ainda estava dentro de você. E o Espírito Santo está arrancando nesse momento. Seja livre. Libera o perdão no mundo espiritual. Pai, eu oro. Embaixo da autoridade apostólica nesse momento. E eu ativo o perdão sobre a vida do teu filho. Da mesma maneira que em concordância com ele. Feche os seus olhos. Em concordância, Pai, com ele, que o Senhor já testificou. Eu libero perdão sobre ele e libero perdão no mundo espiritual. Eu deixo ir toda a ofensa, toda a mágoa. Seja livre, filho. Seja livre. Seja livre. Seja perdoado. E o mundo espiritual recebe o perdão que você libera. Eu declaro um destravar de dentro para fora. Orabasuribikan, o Espírito do nosso Pai está libertando. A partir de hoje, você vai ver algo diferente dentro de você. Você vai ver que algo foi destravado. O trauma foi arrancado. A ofensa foi arrancada. No nome de Jesus. Perdoados lhe são os seus pecados. Versículo 21. E os escribas e os fariseus começaram a razoar, dizendo: quem é este que diz blasfêmia? Quem pode perdoar pecados, senão só Deus? Jesus, porém, conhecendo seus pensamentos, respondeu e disse-lhe:
que arrazoais em vossos corações. Deus está trabalhando muito forte nessa vida. Eu sinto um fogo aqui, irmão. Eu sinto um fogo aqui e esse mesmo fogo está ardendo dentro de você agora. É o Espírito Santo arrancando o trauma e liberando as suas emoções. Jesus, porém, conhecendo os seus pensamentos, respondeu e disse-lhe: que arrazoais em vossos corações? Qual é mais fácil dizer: os teus pecados te são perdoados, ou dizer-te: levanta-te e anda? Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra poder de perdoar pecado, disse ao paralítico: a ti te digo, levanta-te, toma a tua cama e vai para a tua casa. E levantando-se logo diante deles e tomando a cama em que estava deitado, foi para a sua casa, glorificando a Deus. E todos ficaram maravilhados e glorificavam a Deus e ficaram cheios de temor, dizendo: hoje vimos prodígios. Eu preciso perdoar quem humilhou meu filho, que já morreu. A pessoa já morreu, não entendi ali. A pessoa que você precisa liberar perdão já morreu. É só liberar no mundo espiritual, amada. A trava precisa sair de dentro de você. É só você liberar o perdão no mundo espiritual e seja livre em Cristo Jesus. Libere o perdão, não guarde ofensa. Isso é veneno para você. Amados, Jesus libertou esse homem do cativeiro da paralisia. Quando Jesus liberou perdão, Jesus nem disse assim: seja curado. Ele apenas disse: perdoados estão os seus pecados. E depois ele disse assim, ó: levanta, pega a tua cama e vai para a tua casa. Interessante que Jesus não perguntou para aquele homem que tipo de pecado ele tinha pecado para ele estar naquela situação. Só que Jesus sabia que a falta de perdão e a falta de receber perdão ocasiona e traz enfermidades físicas e emocionais. Jesus não chegou para aquele homem e pediu um relatório dos pecados, mesmo porque Jesus conhecia o coração. Mas no exato momento em que Jesus ativou o perdão na vida do homem, o homem foi liberto. O que que a terra precisa? A terra não precisa de acusadores. As pessoas não precisam de acusadores. As pessoas não precisam de pastores que se levantam para disciplinar membro na igreja. As pessoas precisam de alguém que libere perdão e que liberte por meio do perdão. A irmã está dizendo ali: o meu filho morreu. Quem humilhou ele está vivo. Irmã, se você tem como encontrar essa pessoa, vá e libere o perdão. Se você não consegue fazer, peça para o Espírito Santo, que o Espírito Santo vai te ajudar. Tá? Libere o perdão, seja livre em nome de Jesus. Pai, eu ministro sobre a vida da tua filha essa ativação de perdão. E eu declaro sobre a vida dela que toda ofensa, todo sentimento que está dentro dela é arrancado pelo teu Espírito. E da mesma maneira, Pai,
o Senhor dará força para ela, para que ela vá até essa pessoa e libere o perdão, no nome de Jesus. Ser livre, ser livre. Como eu estava dizendo, amado, o mundo precisa de ministros com autoridade vinda do Cristo para liberar perdão. A igreja precisa de ministros que ensine corretamente sobre o perdão. Porque muitas vezes as pessoas, elas acham que o perdão tem que ser algo merecido. Muito pelo contrário, nós precisamos de perdão por quê? Porque pecamos. Quem não peca não precisa de perdão. Quem não erra não precisa de perdão. Mas a única maneira de arrancar o mal de dentro das pessoas, a única maneira de tirar a ofensa de dentro das pessoas, a única maneira de tirar um cativeiro de energias negativas é ativando perdão nas pessoas. É fazendo elas compreender que Jesus já as perdoou. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E nós vemos aqui nesse texto Jesus em ação perdoando alguém. Aí você pode dizer assim, mas foi Jesus. Jesus ordenou que nós perdoássemos, assim como somos perdoados. Assim como o Pai nos perdoa, nós também devemos perdoar quem nos ofendeu. Não se trata de você fazer um confessório e agora ficar colhendo pecado. Se trata simplesmente de liberar o perdão. Aleluia. Evangelho de João, capítulo 20. Versículo 21 ao 23. Aqui Jesus, depois de ressuscitado, ele aparece para os discípulos e ele dá uma ordem. Disse-lhe, pois, Jesus, paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, Jesus foi enviado para perdoar, para ativar perdão. Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. Oh, aleluia. Da mesma maneira que o Pai enviou Jesus, Jesus também nos envia. E havendo dito isto, assoprou sobre eles e disse-lhe, recebei o Espírito Santo. Amados, olha essa palavra, pega essa palavra no nome de Jesus. Assoprou sobre eles e disse, recebei o Espírito Santo. E em seguida Jesus falou assim, ó. Aqueles a quem perdoardes serão perdoados. E aqueles a quem vocês não perdoarem não serão perdoados. Olha a ligação que Jesus faz aqui. Primeiro ele assopra o Espírito Santo. Ele ativa novos códigos genéticos. Primeiro ele ativa uma nova natureza. Recebei o Espírito Santo. Agora com essa nova natureza, Jesus ele fala assim, agora sim, vocês estão com uma natureza celestial, vocês estão com uma natureza original, vocês receberam os códigos da santificação, vocês estão com um DNA divino, vocês têm agora a natureza divina. Agora, perdoem. A quem vocês perdoar, serão perdoados. A quem vocês não perdoar, não serão perdoados. Aleluia. Shalom, Pastor Rafael, seja bem-vindo. Amados, nenhuma palavra de Jesus é sem significado. Você vê Jesus assoprando o Espírito Santo e em seguida ele fala sobre o perdão. Por quê? Porque quando Jesus ele assoprou sobre os discípulos, Jesus mudou a natureza deles. Vocês vão perceber que até ali antes da cruz,
Os atos dos discípulos, mesmo estando com Jesus, ainda não eram atos de pessoas que estavam com sua natureza mudada. Mas Jesus assopra sobre eles e diz: recebei o Espírito Santo. Ou seja, eu estou mudando a sua natureza. Você está recebendo agora a natureza divina. Você está recebendo os códigos de uma natureza santa. Agora, perdoem. Ativem perdão. Ativem perdão. Ativem perdão. Então eu quero agora falar com ministros. O seu papel não é acusar. O seu papel não é olhar para os membros da tua igreja e colocar eles em disciplina. O seu papel é ativar a santidade de Deus na vida deles. Mas para que você ative essa santidade, primeiramente você tem que receber essa ativação. Se você for para o livro de Atos dos Apóstolos, você vai ver que antes de qualquer cartilha de dogmas, antes de qualquer ensino, você vai ver o apóstolo Paulo estendendo as mãos sobre as pessoas e dizendo: recebei o Espírito Santo. O Espírito Santo é dado aos filhos para impartir dentro de nós a natureza divina, a natureza original. Você vai ver o próprio Pai ativando isso em Adão, quando ele fez ali o boneco de barro e o Pai então assopra em Adão o fôlego de vida. E Adão passou a ser uma alma vivente. Ali não tinha o pecado ainda. Depois Adão ele cai e ele entra na ativação de pecado, por meio da qual entrou a morte. Mas Jesus agora, como ressurreto entre os homens, aquele que trazia sobre ele a natureza divina, é por isso que a palavra de Deus, ela diz que o primeiro homem foi feito alma vivente, e em Adão todos morreram, em Cristo todos são vivificados. O segundo Adão, ele traz a natureza espiritual, ele traz a natureza divina de volta, ele nos reposiciona a nossa origem. Aleluia. E Jesus agora ele faz a mesma ação que o Pai fez lá no princípio, dizendo assim: ó, eu estou reconfigurando vocês, recebam o Espírito Santo, voltem à natureza original, voltem a fluir numa natureza espiritual. E a primeira ação da igreja, quando um pecador se arrepende, quando alguém se dispõe a mudar a maneira de viver, é receber o Espírito Santo. Aleluia. Por muito tempo a Babilônia, ela prega um evangelho que a pessoa tem que vir para a igreja, se esforçar, lutar, lutar contra o pecado. E quando você estiver mais ou menos santo, você recebe o Espírito Santo. Amado, pecado não se trata de você se esforçar para vencer, se trata de mudança de natureza. Homens e mulheres que nasceram de novo por meio da água e do Espírito. Amados, eu amo ler o livro de Atos dos Apóstolos. E aqui você vê o verdadeiro evangelho. O verdadeiro evangelho não se trata de liturgias vazias, mas de ação, ação, ação do Espírito Santo. É por isso que se fala Atos dos Apóstolos, mas deveria ser Atos do Espírito Santo por meio dos apóstolos. Porque quando se evangelizava, a primeira coisa que eles faziam era estender a mão e dizer: recebei o Espírito Santo. E as pessoas eram batizadas até mesmo antes de descer as águas. Você vai ver a família de Cornélio falando em línguas, profetizando, antes mesmo de descerem as águas. Agora as pessoas
acham que para profetizar, para falar em línguas, você tem que ter tido um histórico de uma conduta se esforçando e lá um dia, quem sabe, você vai receber as línguas, você vai receber o dom de profecia. Amado, a partir do momento que a pessoa recebeu o Espírito Santo, é o Espírito Santo que vai operar dentro dela a salvação e a santificação. Você não vence pecado catalogando pecado. Você vence pecado falando sobre santidade, ativando santidade, vivendo em santidade. Por isso que tem um versículo que diz que nós devemos buscar a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Mas o que traz santificação é o Espírito Santo. Por isso que o nome dele é Espírito Santo. E Jesus, ele fala, recebereis o dom do Espírito Santo. Eu oro para que... Para que o dom do Espírito Santo venha se manifestar dentro da igreja. O dom do Espírito Santo. Você receber a salvação em forma de dom. A Bíblia fala sobre o dom do Espírito Santo. A Bíblia fala sobre dom da justiça. Quem recebe o dom da justiça reinará com Cristo em vida. Recebei o Espírito Santo. Ative perdão. E a palavra aqui, ela é bem clara. Aqueles a quem você perdoar, ser-lhe-á perdoado. E aqueles a quem você não perdoar, não serão perdoados. A terra, ela precisa passar por uma transformação. E essa transformação, ela vai acontecer a partir do momento que nós entendermos que nós precisamos desativar de dentro de nós a ofensa. Quando nós desativamos a ofensa, nós estamos desativando a força do ego. E nós estamos entrando no amor incondicional do Pai, que perdoa a ofensa a todos. Um último texto maravilhoso. 1 João capítulo 2, versículo 12. 1 João capítulo 2, versículo 12. Aleluia. Eu vou ler desde o versículo 11. Diz assim, ó. Irmão, veja a força do perdão. A pastora Vanessa está dizendo que o zap estragou. Deus vai conceder a vitória aí, irmão, em nome de Jesus. 1 João capítulo 2, versículo 11 e 12. Diz assim, ó. No entanto, quem odeia seu irmão está em trevas. Vocês vão perceber que eu ministro muito sobre trevas e luz. Eu recebi essa ordem do Pai. Quem odeia o seu irmão está em trevas e vaga pela escuridão. Sabe por que muitas vezes a pessoa não consegue romper? Porque existe uma carga dentro dela que precisa ser liberada. O apóstolo Rafael está dizendo que teve uma experiência sobrenatural sobre o perdão. Esta semana, é Deus falando conosco, né, apóstolo? No entanto, quem odeia seu irmão está nas trevas e vaga pela escuridão. Não sabe para onde caminha, pois as trevas lhe turvam a visão. Esta é a vitória sobre o maligno. Amados, as pessoas muitas vezes exaltam o poder do maligno, né? Ah, o inimigo se levantou.
O inimigo, amado, ele trabalha por conexões. Até mesmo sonhos, muitas vezes são conexões que estão na mente, no coração da pessoa. A vitória sobre o maligno. Filhinhos, eu vos escrevo porque os vossos pecados foram todos perdoados. Graças ao nome de Jesus. Aleluia. Você pode dar um glória a Deus aí? Olha essa palavra. Filhinhos, eu vos escrevo porque os vossos pecados foram todos perdoados, graças ao nome de Jesus. O mundo sofre. Não é porque não tem perdão, amado. O mundo sofre porque não recebe o perdão. Vocês estão compreendendo? O mundo não sofre por falta de perdão. No mundo espiritual, o Senhor Jesus já nos perdoou e aqui está falando com todas as letras. Filhinho, eu vos escrevo porque os vossos pecados foram perdoados, graças ao nome de Jesus. O mundo sofre por falta de receber o perdão. Porque quando nós recebemos o perdão, há libertação, há cura, há restauração. Muitas pessoas que não conseguem vencer algum tipo de pecado é porque elas próprias não receberam perdão sobre isso. Perdão significa desativar o pecado e ativar o amor. O rabassuribi combrevar que nasce. Nós repreendemos todo espírito farisaico. Nós ministramos segundo a ordem do Senhor. E não são com palavras persuasivas de sabedoria humana, mas em demonstração de espírito e de poder. O perdão, ele já foi liberado. O perdão, ele foi creditado sobre a raça humana. É por isso que João Batista disse: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não é quando acusamos que as pessoas são libertas. Não é quando nós vivemos pela letra que as pessoas são libertas e curadas. Evangelho não se trata de achismo. Evangelho é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crer. O evangelho não é exclusivismo de pessoas que se acham autoridade sobre a terra. Evangelho está embaixo de uma patente cujo nome se dobra todo o joelho no céu e na terra: Jesus Cristo de Nazaré. Ele próprio teve sobre ele mulheres que caminhavam e sustentavam o ministério dele. Estou falando isso, irmãos, porque tem fariseu que se levanta para acusar. A credencial de um ministro não se diz respeito ao diploma que ele exibe, mas uma autoridade que é delegada pelos céus.
O selo de um apostolado não se imprime nas faculdades. O selo de um apostolado é dado mediante o comando do Espírito Santo. Através do comando do Espírito Santo. E vem por meio de dons e de unção. Quem faz o ministro não é o diploma, é a unção e o óleo que é derramado sobre a cabeça e vem do céu. Existem pessoas que se assentam em cadeiras para julgar. A palavra que nós lemos hoje, nós trazemos ela à existência sobre todos aqueles que estão ouvindo essa live e todos aqueles que vão ouvir essa live, que vai ficar gravada. Assim como Jesus estava liberando perdão sobre aquele homem paralítico e levantou ele daquela condição. E ali haviam fariseus e mestres da lei acusando e buscando um ponto. Jesus estava ativando perdão sobre aquelas pessoas. Da mesma maneira, segundo a palavra do Senhor, nessa tarde o Espírito Santo, ele se movimenta e ele vai levando perdão a todos aqueles que estão com o coração abertos para receber. E da mesma maneira eu vejo pessoas sendo libertas pelo poder do Espírito Santo. Eu quero aqui liberar uma palavra. Babilônia vai cair, porque é chegado o reino de Deus. Babilônia vai cair, porque é chegada o reino de Deus. A palavra do Senhor não permanece só com palavras persuasivas de sabedoria humana, mas em demonstração de espírito e de poder. Deus está levantando uma geração de profetas. Deus está levantando uma geração apostólica. Deus está levantando ministros de justiça. Deus está levantando homens e mulheres que pagaram o preço. Deus está levantando homens e mulheres que passaram anos escondidos em cavernas, escondidos em lugares secretos. E nesse tempo Deus está levantando, sim, para manifestar a unção, o poder, a autoridade do Espírito Santo. Eis que eu declaro um avivamento vindo sobre a terra, e todo aquele que resistir a esse avivamento vai cair por terra mediante o poder que o Senhor vai manifestar. Babilônia, os impérios da terra, vai cair. Todo edifício que foi levantado segundo a mente e sabedoria humana vai cair por terra. Porque o evangelho tem sido mercadejado, tem sido comercializado, ovelhas têm sido vendidas. Deus está vindo com um alinhamento sobre a terra. Um sistema babilônico que mantém o povo aprisionado. Um sistema babilônico que mantém o povo preso. Um sistema. Nós estamos aqui como ministros de avivamento para ativar uma geração em santidade, para ativar uma geração mediante o poder de Deus, mediante a unção profética. A linha que nós pregamos e mantemos é o amor do Pai e o perdão que é liberado sobre a humanidade.
Orabassou, decandarabassou, decandarabahai. Pessoas que estão com a mente embotada da letra, mas falta a ação do Espírito. O Espírito Santo não é monopólio. O Espírito Santo não tem pessoas exclusivistas. Ele age em quem dá liberdade. Não importa se é homem ou se é mulher. Em Cristo não há macho, não há fêmea, não há cítara, não há bárbaro. Todos são um em Cristo. Amados, tem pessoas que reparam o vaso ao invés de olhar o Espírito que flui. Pai, em unidade ministerial nesse momento, como Igreja do Senhor, nós ativamos a palavra de perdão sobre a humanidade, sobre o Brasil. Nós liberamos o amor do Pai, até mesmo sobre os acusadores. Assim como Jesus, assim como Estevão, que estava sendo apedrejado, nós liberamos esta palavra aqui, através dessa mídia, para todos aqueles que estão ouvindo, todos os acusadores. Nós liberamos uma palavra: Pai, perdoa, eles não sabem o que estão fazendo. Eles não sabem o que estão fazendo. Amados, o poder do Espírito Santo estava sobre a vida de Estevão. E ele era apedrejado exatamente por fazer o que nós estamos fazendo. E mesmo morrendo, em face dos seus acusadores, ele disse: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que estão fazendo. As mesmas palavras de Jesus na cruz. Jesus, ele foi criticado, ele foi julgado, porque ele agia segundo o Espírito e não segundo as palavras dos fariseus. Os fariseus tinham sempre uma letra para acusar Jesus. E Jesus olhava para eles e dizia assim, ó: errais, não conhecendo as Escrituras nem o poder de Deus. Errais, não conhecendo as Escrituras nem o poder de Deus. O poder de Deus não está preso dentro das paredes congregacionais. O poder de Deus não está preso no sistema religioso. O poder de Deus enche o céu e enche a terra. Amém, irmãos? Amém? Sabe o que Deus faz? O selo de um ministro não é o diploma na parede. O selo de um ministro é o resultado que a palavra que ele ministra. O selo de um ministro são as pessoas que são salvas, as pessoas que são libertas, as pessoas que são curadas. Este é o selo de um ministro. Amém, irmãos? Pai, eu abençoo todos aqueles que ouviram essa palavra nessa tarde. Eu peço que eles sejam brindados, Pai. A consciência deles sejam brindadas. Guarda em segurança, Pai, esse povo que o Senhor está levantando para o avivamento. Os ministros que o Senhor está levantando nesse tempo. No nome de Jesus, eu abençoo todos eles.
eu abençoo todos eles. Eu libero perdão sobre os acusadores e quero apenas liberar uma palavra. As minhas costas estão bem largas. Você não é o primeiro nem o último. Mas que o sangue de Jesus venha sobre a tua cabeça e lave a tua consciência de toda obra morta. E que o perdão do Pai venha sobre você no nome de Jesus. Amém? Deus abençoe vocês. Quero aqui pedir que você compartilhe essa live, que você visite também a mensagem que fica no nosso canal no YouTube e também nos procure, aqueles que querem saber mais a respeito da Escola Profética, que você nos procure em nome de Jesus e vamos crescer na graça e no conhecimento. Um tempo muito especial está vindo sobre a Terra. Algumas coisas ainda vão acontecer em termos de nações, mas Deus está nos preparando para o avivamento. Essa semana eu recebi uma palavra do Pai. Ele dizia assim: filha, aconteça o que acontecer, não saia do meu amor, permaneça no meu amor. E o Senhor dizia assim também: não permita que a ansiedade venha ao teu coração. O Senhor também trazia uma orientação, dizendo assim: não fique presa ao tempo, porque eu posso fazer em um dia aquilo que eu não fiz a vida toda. Eu estou transferindo estas palavras para vocês, irmãos, porque o mundo vai querer lançar uma carga sobre você de ansiedade, de aflição, de luta, mas aconteça o que acontecer, venha o que vier, permaneça no amor do Pai, permaneça na presença dEle, permaneça guardado e escondido pelo Espírito Santo. Guarda o teu coração da ansiedade, guarda o teu coração da aflição e mantenha esse amor. O Pai está cuidando de você, o Pai está cuidando de mim, o Pai está cuidando de nós. No nome de Jesus. Deus abençoe. Deus abençoe. Em nome de Jesus. Amém?